não se enquadram mesmo, se perdem mesmo a esperança de serem amadas. E essa frase que eu falo agora é uma frase perigosa, que elas aí inventam uma doutrina da relação particular com Deus. O projeto de Deus é que amemos uns aos outros. Aí às vezes a gente fracassa nesse projeto. Aí a gente corre para um quartinho secreto com Deus e fica lá no quartinho, não sai mais nunca. Porque quarto secreto, quando a Bíblia diz entra no teu quarto secreto, quarto secreto com Deus serve para aprender a como lidar com as pessoas quando a gente sai do quarto. Então quando a pessoa entra nessa relação só com Deus, exclui o ser humano, isso pode também excluir o projeto. O projeto é a gente tentando se entender, aos pouquinhos, aprendendo a viver